Ação. Olha pra mim quando eu falo com você. Olha pra mim. O que é isto? O que é isto? Quando ela chegar bem perto... As filmagens do longa-metragem de estreia da diretora Laís Bodansky já começaram. Bicho de Sete Cabeças promete chamar a atenção do público em geral, e principalmente dos jovens. O nosso personagem central é um adolescente, ele tem 17 anos e a gente acompanha 2 anos da vida desse rapaz e toda a crise, todo o sofrimento, toda a solidão de um adolescente. Então eu acho que os adolescentes vão ter interesse em assistir, porque na verdade, por mais que seja a história de um adolescente pichador, né, que mora mais afastado do centro da cidade, mas ele é um adolescente, como qualquer um, né? Então a crise, a tristeza, descobrir que o mundo não é como a gente imaginava, eu acho que descobrir que ele não é como ele imaginava, que o mundo, os pais não são os pais ideais, eu acho que é uma crise normal de qualquer adolescente, eu acho que isso vai atrair o adolescente. E a linguagem também, que eu estou querendo trazer, que é uma câmera mais solta, uma atuação mais próxima da vida real, eu acho, e a minha expectativa é que os adolescentes se identifiquem, eu estou fazendo para eles. Ninguém melhor do que o roteirista Luiz Bolognese para contar um pouquinho da trama do filme. É a história de um relacionamento de pai e filho, né? É a história de um adolescente de uma cidade grande que não tem horizontes de lazer e que está sufocado porque a cidade não oferece condições para o cara viver. Ele é um pichador de rua e o mundo que ele vive na rua é completamente separado do mundo que ele vive com o pai. Então o filme conta a história desse relacionamento, o mundo, as aventuras desse menino na rua, e o filme chega numa situação limite no relacionamento entre pai e filho, que tem uma virada surpresa em que a gente vai chegar numa situação kafkiniana mesmo, em que esse relacionamento pode chegar. Ô, Né, senta aí pra tomar um café. Quer não? Tô aqui trabalhando. Senta aí, quer um café não? Você já tomou café? Já. Onde é que você vai com essa cola? Pra jogar futebol? Vai jogar futebol, um cracaço do Santos. Você vai jogar futebol com os colegas? Não, vou viajar. Quando a gente fala que o filme vai chegar numa situação limite, tem a ver com saúde mental. Quer dizer, o relacionamento dos dois, o não entendimento entre os dois, acaba fazendo com que a história acabe tangenciando a história dos manicômios, dos hospitais psiquiátricos no Brasil. Foi um pouco daí que a gente começou a pesquisa toda do trabalho. Na verdade, a Laís, que é a diretora, estava fazendo uma pesquisa para um documentário quando ela encontrou esse livro e quando a gente conheceu essa realidade, que é uma realidade que é muito pouco falada, ela é esquecida, as pessoas não abordam essa questão, parece que o Brasil tem outros problemas sociais mais urgentes e nós temos 70 mil pessoas internadas em hospitais psiquiátricos, a maioria delas vivendo em verdadeiros campos de concentração. Então o filme ele mexe forte com essa realidade, que realmente é uma situação desumana e que ninguém aborda, porque parece que o lugar realmente dos chamados loucos é entre muros. O filme ele acaba apontando e fazendo uma reflexão e uma denúncia de que por trás dessa estrutura toda existe uma indústria de internação. Né? No Brasil hoje, os hospitais psiquiátricos, eles recebem, são privados, mas eles recebem quase R$ 900 por mês do SUS por interno. Então há um interesse muito grande em estar se internando as pessoas. E o custo que o SUS gasta com internações psiquiátricas no Brasil é R$ 450 milhões. Então é uma indústria muito grande. A equipe do longa está muito satisfeita com o andamento das filmagens, mas os desafios existem, claro. No primeiro momento a gente teve que entender como funcionava, a gente veio para a Casa Verde, transformou a sede de trabalho aqui, começou a pesquisar aqui dentro como as pessoas vivem, como elas moram, como é a casa delas. Aí a gente está lidando com um grupo de jovens, adolescentes, então foi conhecer e conquistar. Primeiro conhecer os pichadores e os meninos que escrevem nos muros, achar esse lugar. A partir daí foi registrar isso, conviver com eles, até acompanhar eles nesses movimentos aí dos manos pelo bairro. Aí a gente se apropriou, por exemplo, dessa casa e a partir dela, da estrutura arquitetônica dela, a gente recriou ela internamente, claro, seguindo a narrativa, buscando o roteiro. Esse filme acontece o tempo todo em locações. É um filme que tem uma linguagem muito próxima do documentário. Na realidade, a gente trabalha adaptando locações à nossa história
E a gente entra com, quase como uma equipe documentário, o que não é verdade totalmente, mas a linguagem está muito próxima do documentário. Isso quer dizer que acontece câmera na mão, quase tudo. Isso quer dizer que a câmera tem uma liberdade quase absoluta. Então, a fotografia que eu estou fazendo, é, de alguma maneira, está acompanhando essa premissa. É, isso quer dizer um conceito, talvez, muito próximo do naturalismo, né? Ou seja, nós estamos nos submergindo numa realidade. O físico, aparentemente, parece ser um esforço maior, mas, na verdade, é a concentração na cena, porque são muitos elementos que se movimentam no seu quadro e você não pode perder, quer dizer, você tem que manter a dramaticidade da cena, não pode perder esses elementos, né? Então, acho que essa concentração é mais importante do que o esforço físico. Entrou, Cássia. Como avisando? Desculpa, avisando não. Avisando, para você ganhar carro, você vai ter 20 mil dinheiro, né? Como você se vira? Que isso? Você agora é o quê? Você é bandido? O custo do longa-metragem é de R$1,5 milhão e a previsão de lançamento é para 2001. Na produção, figurinhas já conhecidas na cinematografia brasileira. Eu estou trabalhando num tom mais baixo, porque com a falta da captação eu tive que me adequar a uma série de circunstâncias, desembolsos e embolsos de engenheiro para poder compor essa harmonia fílmica para a Laís, né? Porque botar o diretor 7 semanas filmando com dinheiro que vem dali, dinheiro que vem daqui, é uma coxa de retalho, mas é uma agradável coxa de retalhos, entendeu? Para mim, porque a possibilidade de eu estar filmando agora no primeiro semestre, que aliás eu filmo já outro. Na verdade, o que é o maior desafio é conseguir colocar na lata o filme, fazer o filme com o que a gente tem de disponível, graças às parcerias aí que a gente teve, inclusive com a Itália, com a fábrica e com os parceiros da audiovisual, mas a captação ainda continua sendo um problema bem forte para conseguir, enfim, chegar nos orçamentos em que o filme precisa. Com isso, a gente tem que achar umas saídas tipo a Casa Verde para conseguir otimizar os custos de produção e estar realizando o filme. De resto, eu acho que a gente está bastante preparado. A Laís, enfim, pede muito claramente, muito seguro o que ela quer. Então, a gente, após muita conversa, que é o jeito que a gente gosta de fazer, a gente já está com tudo em cima aí. Acho que vai ficar muito bom o filme. Se pudessem pegar assim, quase que com a ponta dos dedos, assim, que eu vejo mais a orelha dele. Vai até onde? Vai tudo. Ah, tá, você não sai daí. Então, não, só é, não, e empurra a mão dele, é bom. Empurra ele, mas não vem. É. Mas não se mexe. Não se mexe. No elenco, Otton Bastos, Cássia Kiss e Rodrigo Santoro. Quando o filho se torna adolescente, automaticamente há uma dissintonia. Os pais começam a não entender aquela velha frase, eu não reconheço o meu filho. Mas é uma coisa que a gente já sabe, né? Uma coisa que a sociedade já sabe, que nessa idade o filho é complicado. Por quê? Porque ele está começando a se questionar, está começando a querer saber quem ele é, a buscar a identidade dele. O pai também fica incompreendido. Não é, a culpa não é do filho nem é do pai, é do momento da adolescência. É difícil para o pai encarar aquela criança que era obediente e de repente está questionando, falando mais alto. Mas eu acho que é uma questão de amor e diálogo. É uma mulher que a família é fundamental, né? Nada abala essa família. Depois que ela casou com esse homem, esse aqui é o paraíso para ela. Está tudo certo, o cotidiano, as coisas que ela faz. E surge uma ameaça, que é essa história do filho, o adolescente que é pichador, que aparece um dia com um cigarro de maconha, que usa piercing na orelha. Isso já ameaça a estrutura e a história toda vai em cima dele ter ido para o sanatório, do que é que esse sanatório vai promover dentro dessa família. O conflito seria o mesmo, é o choque que existe de um pai que sabe que o filho está metido, envolvido em tóxico, né? Nenhum pai quer que o filho esteja envolvido em tóxico, mas só que para ele é muito maior e muito mais amplo, ele não tem diálogo com o filho sobre isso, porque poderia ter, porque ele jamais entendeu sobre isso, jamais teve uma compreensão humana sobre isso, psicológica sobre isso.
Para ele é o desastre total, acha que o filho está perdido, vai se tornar um bandido, vai se tornar um parasita. Ele não sabe ter uma relação com o filho, mas ele é um cara que gosta da mulher dele, respeita a mulher dele, respeita a casa dele, ele quer dentro das possibilidades dele, que tenha o do bom e do melhor. Então você parou aí para me pedir licença para você viajar, é isso? Não, eu tô avisando. Avisando como? Você, para viajar, você vai ter que pedir dinheiro, é isso? Eu me viro. Como você se vira? Eu não tô entendendo. Como você se vira? O que você virou agora, o quê? O que é? Agora você é o quê? Bandido? Você é ladrão? O que é isso que você é? É traficante? Vamos, responda, me explica. Você, para viajar, você precisa de dinheiro, não é isso? Fala! Responda! Você não pode viajar sem dinheiro! Isso é problema meu! Como problema seu? Problema é meu! É meu! Que eu quero saber onde você está, com quem você está andando! E olha pra mim! Olha pra mim! O que é isso? Isso aí é coisa de viado! No set de filmagem, a estreante diretora já cativou toda a equipe. Com a segurança de uma veterana, Laís Bodansky tem tudo para se firmar no cenário cinematográfico brasileiro. A Laís Bodansky, que é uma diretora impressionante, essa mulher vai deixar sua marca, certamente, pelo critério dela, a forma dela trabalhar, o sentimento que ela tem em relação ao trabalho, como ela é objetiva, como ela sabe o que quer, apesar de ser tão jovem. Isso é que é o mais complicado. Quer dizer, se ela é tão jovem e já absorve tantas qualidades, a gente pode fazer uma pré-visão do que essa mulher ainda vai fazer. É a pessoa que está se dedicando de corpo e alma a esse filme, né? Como se fosse o primeiro filho, né? A gestação é diferente, né? Os outros já estão acostumados, já sabe como tratar, como cuidar, né? Esse é o primeiro, então é tudo muito cuidadoso, muito delicado, muito... E ela é uma menina de muito talento, né? Eu acho ela uma menina de talento. E eu acho que ela vai tem possibilidade de fazer um trabalho muito bom. Então, ela sabe lidar com... Acho que ela foi até atriz e trabalhou também com Antunes, né? Ela foi aluna do Antunes. Ela tem um preparo. Esse preparo, ela tem uma base, um alicerce. Então, é difícil, às vezes, até de você ir de encontro a esse alicerce, porque já está tão alicerçado, né, que é para você romper isso, talvez, às vezes, você tem que discutir muito. Mas ela é uma pessoa muito compreensiva e quer entender bem, né, que ela quer fazer bem feito. Ah, é muito bom! É isso! É isso! Legal! Tá, pego na mão mesmo, bem... Sim, né? Na aldeia dos índios. Premiada com o documentário Cine Mambembe no Grande Prêmio Cinema Brasileiro deste ano, Laís Bodansky se inspirou no gênero para dirigir Bicho de Sete Cabeças. Deixa na minha vida camisa. Uma linguagem onde os atores estão soltos, a sequência acontece de ponta a ponta e a câmera vai atrás, mas não ela se mexendo de forma aleatória. A ação dramática é que chama a câmera. O que está acontecendo é como se fosse realmente uma outra pessoa invisível ali dentro, escolhendo para onde eu quero olhar, o que é mais interessante que está acontecendo. Então é um olho que espia o tempo inteiro. Essa é a linguagem do filme.